Olá, pessoal, boa noite. Tudo bem com vocês? E aí, gente, vamos chegando. Cadê? Tô me conectando aqui. Pronto. Oi, Joyce, boa noite, tudo bem? Vocês me ouvem direitinho, gente? Boa noite, oi Denise, tudo bom? Prontas para o brilho? Aliás, que eu preciso até fazer outra coisa aqui. Penha Artesanato, boa noite. Cadê mais brilho? Boa noite, Sara. Organize. Boa noite. O fio é lindo, né, Denise? Esse fio é maravilhoso. Ele é gostoso de trabalhar, viu? Olha, eu aqui tô abrindo mais um. Gente, tô tão rica de fio. Vocês vão ver, essa peça que a gente vai fazer é muito facinha de ser feita. Oi, Ateliê Sueli. Kátia, Mariela. E assim, ela é uma peça bem versátil. E o legal é isso, ela é fácil e é bem versátil. Hoje eu subi lá no meu canal, tô ficando doida, na minha página, a receita escrita da última aula que a gente fez aqui, que é a peça Inukin, que foi essa daqui que a gente fez, olha, na semana passada. Ai, capotei o bichinho, tadinho. Aqui. Que nós fizemos em Nuking. Tá gravado aqui na página do Bazar Horizonte. E a receita descrita tá lá no meu, na minha página. Subi ela hoje. E a receita de hoje eu também já vou subir. Marcinha, boa noite. Luciane, oiê. Zaca Pereira, boa noite. A Joyce está falando que é um fio maravilhoso. Peças lindas para o Natal. Então, já vamos pensando para o Natal. Essa ideia vai ficar bem bacana, gente, e é muito rapidinho de ser feita. Vamos lá, não esqueçam já de compartilhar a live. Já manda para o pessoal. Vamos lá, gente. Vamos mandando pro povo. Oi, Tânia. Boa noite. Sueli, obrigada, Sueli. Já compartilhou? Beleza. Oi, gente. Mia com a minha mãe. Oi, mãe. Conseguiu entrar hoje? Agora eu espero a minha tia. Tânia, boa noite. Bom, gente, eu vou virar, vou falar rapidinho, porque daí depois, se vocês quiserem tirar dúvida, a gente consegue tirar. Deixa eu virar aqui. Ai, meu Deus, eu novamente aqui. Pronto. Eu sem diretor hoje. Carreira solo. Vamos lá. Gente, tá um calor aqui. Mas bora lá. Olha, gente, minha blusa é Nuquim. Até que eu viro um papagaio, né? De repetição. Nuking, a técnica, a gente faz pontos de tricô com uma agulhinha parecidinha com a de crochê. Mas vamos lá. Hoje nós vamos usar este fio
que é a linha Kumaru. Tem tanto a linha Kumaru como a Tapajós. Deixa eu pegar um Tapajós aqui. Deixa eu pegar Tapajós de brilho para vocês verem. Tapajós e Kumaru. Os dois são da linha Belezas do Brasil, da coleção, né? Belezas do Brasil, da Castanhal. A diferença de um para o outro é o tex. O Tapajós é o dobro do tex do Kumaru. Opa, voltou. Malva, juta, poliéster. Então, os fios, tanto o Kumaru como o Tapajós, ele tem quatro versões de composição. Essa é a Fashion, que tem o brilho dourado ou prata. Nós temos a versão multi, que ela tem malva, juta e polipropileno. Olha, ele tem esse acabamento. Tem a versão soft. Cadê a soft? Aqui. Que foi o que a gente usou para fazer o suplá. Tá? Ele tem na composição algodão, que é bem bacana também. É bem gostoso e macio de trabalhar. E o que a gente está acostumado mais a trabalhar também, que é o color. O color é malva e juta. As cores são vibrantes, a cartela de cores é enorme. Então, é isso. Eu optei por fazer essa peça com brilho, para vocês verem as possibilidades. E cada aula a gente está usando um tipo de material, para vocês verem o que dá para fazer e como é o manuseio deles. O que mais que eu ia falar? Ah, gente, só para vocês verem, que também me perguntam sempre, né? Esse suplá eu fiz em tricô. Aqui não foi no nuque, não, foi no tricô. Então, olha, fio de juta dá para trabalhar no tricô? Dá, gente. Admito que não foi a coisa mais rápida que eu fiz, porque eu tenho mais habilidade no nuque. Mas eu quis fazer no tricô. Olha, eu gostei. Esse suplá. No tricô, e eu usei essa daqui mesmo, a ouro. Então, é isso. A nossa aula, vocês vão ver que vai ser um projeto bem básico. E que eu vou explicar para vocês como é que vocês fazem para adaptar para o tamanho de peça que vocês querem. Por exemplo, eu quero fazer uma peça desse tamanho aqui que eu vou passar para vocês. Eu vou medir certinho, que é o tamanho de um suplá ou jogo americano. Gente, eu sempre me perco. Jogo americano é quando cabe o prato e os talheres, né? Então, esse aqui é um jogo americano. E o suplá é quando cabe só o prato. Me corrijam se eu estiver errada, por favor. Então, eu vou passar a medida deste daqui. E aí, você vai ver que você pode fazer, sabe, tipo caminho de mesa? Mais compridão. E aí, eu vou explicar como. Ou você pode fazer um motivo mais quadrado. Também, ó. Que ele fica um quadradinho. Dá pra gente fazer também. Aqui ele vira aquele quadradinho da vovó. Então, dá pra gente fazer várias criações com eles. Então, vamos lá. Eu vou virar e a gente já começa. Então, peraí. Deixa eu prender vocês aqui. Pronto. Ô, gente, vocês só me falam uma coisa. Vocês querem que eu desligue, desabilite os comentários? Ou vocês acham que dá pra fazer? Deixa eu tirar aqui a minha bagunça. Porque senão depois... Eu achei que eu conseguiria fazer a live. Depois eu conseguiria ver os comentários. Mas eu não consegui fazer isso, não. Na outra live. Então, eu acabei perdendo os comentários. Aí, eu faço aqui, ó. Eu acho que dá pra ver legal. Ah, eu fiz aqui, olha. Até um outro... Um tipo de porta-guardanapo mega fácil. Fiz trancinha. Olha, pus uma bolinha aqui. Eu achei que ficou bem delicadinho o trabalho. Bem facinho também. Então, vamos lá. Ah, o que eu vou mostrar pra vocês. Então, essa receita é a que vai subir. Tá, olha, então eu fiz ela descrita. E fiz ela em forma de gráfico. Vocês vão ver que na forma do gráfico, eu fiz apenas três carreiras. Porque o resto é uma repetição. Na verdade, todas são uma repetição da segunda carreira.
E aqui eu só fiz para demonstrar como é a última carreira de acabamento, caso vocês queiram fazer. Abre a caixa de perguntas? Como que é isso? Sei não, Joyce. Mas quando eu tiver no quando eu, se eu fechar comentário, se eu desabilitar, eu vou ter que estudar. Então, hoje nós vamos fazer assim, ó. Vou fazer com a mão aqui. Aí, depois, Joyce, você vai me ensinar a fazer isso. Joyce crocheteira instagrameira. Então, gente, nós começamos pelo centro. No meu caso, que eu tenho como resultado final 40 por 32, eu comecei com 15 correntinhas. Eu usei o Kumaru Fashion. Ele tem o tex de 760, tá? Usei uma agulha de 3. A agulha recomendada é de 2,5 a 3. Eu prefiro usar de 3 para ele não ficar muito duro, sabe? Ficar muito apertadinho. Uma tesourinha, marcadores de ponto e agulha de tapeceiro. Aí vai ser assim. O que vai definir o tamanho? A quantidade de correntinhas. Então, aqui eu comecei com 15. Então, eu vou fazer 15 correntinhas. Qual o segredo dessa peça? Na última correntinha e na primeira, nós temos que ter dentro dela 2 pontos altos, 2 correntinhas, 3 pontos altos, 2 correntinhas e 2 pontos altos. Isso na primeira carreira. A partir da segunda, a gente vai mudar. Então, eu vou fazer aqui a primeira carreira e a segunda, e aí vocês vão ver como é facinho de fazer. Então, bora lá. Anelzinho corrediço, nó corrediço. Eu vou fazer aqui uma quantidade menor de correntinhas, tá? Não vou nem contar, porque na verdade não importa se é ponto, se é uma quantidade par ou ímpar que tem aqui no meio, porque a quantidade que vai estar aqui, olha, ela vai ser sempre a base. Depois ela vai aumentando conforme vai aumentando, como se fosse o quadradinho da vovó mesmo, só que ele é compridinho no centro. Então, vamos lá. Vou fazer aqui as correntinhas. Acho que assim já tá legal. Como eu vou fazer o trabalho com pontos altos, para eu não me perder, o que que eu gosto de fazer? Eu marco aqui o ponto. Então, no meu caso aqui, 15 correntinhas. Eu tenho que fazer mais uma, duas, três. Laço. E dentro daqui, eu vou fazer um ponto alto. Que eu tô fazendo aqui, olha? A metadinha. Uma correntinha e um ponto alto. Lembra que eu falei que aqui tem que ter três? Aqui eu tô fazendo uma mais uma. Vou fazer duas correntinhas. E no mesmo buraco. Mais dois pontos altos. Por isso que eu gosto de marcar. Aonde a gente pegou. E o nosso primeiro ponto, que é este. Ai, tá quebrado. Que é este daqui. Essa linha, Maria, é... e Belos Crochê, é essa daqui, olha. É um fio de malva e juta. E nesse caso aqui de poliéster também. Que é um fio da linha Belezas do Brasil, da Castanhal. São os fios sustentáveis. Então, gente, agora aqui no meio, sem ser a última correntinha, é só ponto alto. Por isso que eu falei, você não precisa contar a quantidade. Na minha receita vai descrito certinho a quantidade que eu usei para fazer o suplá. Nós estamos fazendo esse suplá com o fio da Castanhal, o Kumaru Fashion, já pensando em coisas para o Natal. Apesar de que esse fio fica bem bonito, dá para a gente fazer várias coisas também. De decoração de casa, cachepô também já fica lindo. Tô fazendo aqui,
pontinhos altos. Se eu tivesse feito com pontos meio altos ou com pontos baixos, que também poderia ser, a única coisa que vai mudar é que nós vamos fazer os 15 as 15 correntinhas iniciais. Em vez de eu subir 3, eu vou subir uma. Então, vai depender do ponto que você quiser usar. Aqui. A primeira e a segunda carreira que eu acho que é importante a gente prestar atenção. Então, aqui, cheguei no último ponto, tudo dentro dele. Dois pontos altos, duas correntinhas. Oi, Tânia, tudo bem? Três pontos altos. Essas duas correntinhas já vai dar a nossa primeira quina. E os três pontos altos, ele é que vai dar o lado menor do retângulo. Duas correntinhas e dois pontos altos. Então, a nossa primeira carreira é feita dessa forma. Então, olha. Fiquei com dois pontos altos, duas correntinhas que é a quina, três pontos altos que é o lado menor do retângulo, duas correntinhas a outra quina e dois pontos baixos. Agora, eu sigo até o marcador com pontos altos, que agora eu tô fazendo o lado maior do retângulo. Nós estamos fazendo um suplá, ou um jogo americano, será que tá atrapalhando muito esse brilho embaixo? Que aí, se for melhor, eu tiro também, né? Não sei se acaba atrapalhando. Se assim é melhor. Então, eu marquei aqui, olha, o nosso primeiro pontinho. Vamos lá. Cheguei aqui no nosso primeiro pontinho. O que que ele tem? Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Aqui, para o lado menor, tem que ter três. E aqui, eu preciso completar esse lado. Então, eu vou tirar o meu marcador e vou completar aqui o meu lado menor e a quina deste lado. Então, duas correntinhas, fiz a quina. Aqui, eu preciso ter três pontos altos para completar o meu lado menor. Eu já tenho dois pontos altos, né? Então, aqui eu já faço o terceiro. Então, ele vai ficar totalmente simétrico. Então, essa é a primeira carreira. O que que você vai fazer? Você pode, da forma simples, né? Venho aqui na terceira correntinha, faço um ponto baixíssimo. Subo as três correntinhas, ou você pode fazer assim, ó. Alonga o seu ponto, vira a agulha para você, faz uma laçada e passa aqui, olha, no meio do buraquinho. Ele vai dar uma torção aqui que imita o ponto alto, que é o falso ponto alto. Aí, na próxima carreira, eu ensino o outro. Marquei. Então, agora vai ser assim, eu só vou fazer aqui, né? Que são dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos, é em quina, onde tem as correntinhas. Então, em cima dos outros, olha, é ponto sobre ponto. Aqui, vamos lá. Eu faço quina. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Gente, não esqueçam, hein? Assim que vocês fizerem, marquem. Eu, Erika Kawakami, o Bazar Horizonte e a Castanhal. Aliás, deixa eu até aproveitar para fazer uma coisinha aqui, olha. Eu vou colocar aqui no meu comentário...
Pronto. Ah, ele não foi. Quero o link das peças, dos produtos da Castanhal no site do Bazar Horizonte. Então, olha, aqui vai ser sempre assim. Daqui para frente, onde tem ponto alto sobre ponto alto na cabeça, tá? Eu não vou pegar entre, eu vou pegar dentro, para ele ficar bem firme. E assim, olha, não é entre os pontos, é embaixo das duas correntinhas. Quando eu quero fazer um ponto mais firme, para que ele fique bem assentado, eu faço assim. Agora, quando às vezes eu vou fazer uma peça mais, que ela fique mais levinha, aí eu já faço entre os pontos altos. Isso, obrigada, Joyce. É isso aí. Então, vamos lá. Quem achou? Tânia. Tânia. E seu crochê. Achou uma prima com nome. Então, vamos lá. Vocês vão ver, é bem rapidinho de ser feito, tranquilinho. Não dá para se perder, porque assim, olha, você chegou no espaço das duas correntes, você sabe que você vai ter que fazer a quina, que são dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. O bom é isso, então você não vai se perder. Depois, sempre ponto sobre ponto. E aí, você vai ver que as laterais começam a aumentar. Próxima quina. Dois pontos altos. São dois, dois e dois, ó. Duas correntinhas, dois pontos altos. Depois, um ponto alto em cada cabeça de ponto alto da base. Deve ficar até legal, né? Se você for fazer um jogo, fazer, sei lá, com prata e com dourado. Deve ficar bem bonito. Opa! Eu quero chegar aqui para vocês verem a outra forma de subir o ponto alto. Deixa eu tentar um negócio. Destravou, gente? Me fala se destravou. Troquei a rede. Voltou. Beleza. Então, aqui, olha, vou fazer o último ponto. Ponto sobre ponto. E aqui agora eu vou unir. Então, eu vou unir aqui, olha. Eu vou unir assim, olha. Da mesma forma, eu fiz um ponto baixíssimo. Agora, eu faço assim, olha. Eu voltei no mesmo buraquinho e vou trazer outra laçada pra frente. Aí, eu faço, olha, um ponto baixo. Então, foi assim, ó. Voltando novamente. Fiz o ponto baixíssimo normal que a gente faz. Voltei no mesmo buraquinho e puxei a laçada lá de trás. Fiquei com duas laçadas. Puxo como se fosse um ponto baixo. Volto aqui, olha, nessa segunda perninha. Trago a laçada para frente. Vou ficar com dois pontos, duas laçadas. E faço um ponto baixo. Aqui também... ele dá uma boa disfarçada do ponto alto. Vou fazer mais uma vez. Na verdade, essa é a que eu mais gosto de fazer. Principalmente quando é quina.
Então, vamos lá. Fiz o ponto baixíssimo. Volto, olha, no mesmo buraquinho. Trago o fio pra frente. Fiquei com duas laçadas. Laço, tiro dois. Eu não aperto essa primeira laçada, tá? Porque a gente precisa passar, olha aqui, ó. Bem no meinho pra pegar. Se você apertar muito, você não consegue pegar. Então, olha. Os dois palitinhos do ponto baixo, eu pego nesse, ó. Trago a outra laçada pra frente. Não vou tirar em ponto baixíssimo, tá? Só trago ela pra frente. Laço e tiro. Esse também é um outro tipo de ponto alto. Que eu costumo usar mais em quina, mas que eu também gosto bastante de usar ele quando eu consigo. Assim, nesse caso, ele ficou bem discreto também. A gente tá sempre procurando, né? Um jeito de fazer. Quina de novo. Vocês vão ver que é bem tranquilinho, olha. Dois pontos baixos, duas correntinhas, dois pontos baixos. O acabamento fica muito bacana. Eu vou até mostrar para vocês, eu vou terminar essa carreira para vocês verem como fica. A peça em dourado, eu fiz toda neste ponto alto aqui, que eu dou aquela torcida. Eu achei que ficou legal. Mas não tão legal quanto este jeito aqui. Não ficou aquela cicatriz, sabe, de três correntinhas, mas dessa forma torcida, ela ficou aparecendo. O nome do fio é o Kumaru Fashion, que é um fio de malva e juta. Vou deixar ele aqui, olha. Que é um fio da Castanhal. Tem a versão fashion, a versão soft. A versão multi e a versão color, cada uma com uma composição diferente, mas todas na base da composição malva e juta. Um fio sustentável desde a sua plantação até o seu descarte, gente. Eu tô doidinha para ir para a fábrica para mostrar para vocês todo o processo. Que é lá em Belém do Pará. Cheguei quina. Vocês viram, eu tô conversando com vocês, eu nem contei. Porque você acaba nem precisando. Conta. Ah, a Joyce já trabalhou com soft. Ele é bem gostoso. O soft foi que eu usei na última live que nós fizemos o suplá. Na técnica do Nuking. Como ele tem algodão na composição, o soft, ele fica bem fofinho. O multi, ele tem polipropileno. Então, ele dá uma torção com um brilho bem legal. Esse fio é ótimo para trabalhar. Tânia, eu tô usando a número 3. Tá? Você pode usar 2,5 a 3. Eu gosto sempre de usar um pouquinho a mais do que diz o rótulo. Ó, quina. 2, 2, 2. 1, 2. 1, 2. Depois, ponto sobre ponto. Gente, só aqui também, olha. Sempre presta atenção. A primeira cabeça é essa daqui, tá? Não é essa daqui, não. Você tem que puxar e ver aqui. Que às vezes a gente acaba perdendo essa daqui, porque ela fica escondidinha embaixo do ponto. Eu tô fazendo também umas peças legais em macramê. Eu fiz um cinto bem bacana também, que dá para fazer, para testar o que a gente consegue fazer com fio. E ficou bem bacana também. Eu tô fazendo. Não, não uma bolsa. Hoje nós estamos fazendo um suplá. Com esse fio que ele tem o dourado nele, na composição, é o fashion. Uma receita super tranquila de ser feita, que você pode tanto fazer um suplá como um caminho de mesa. Que fica bem legal. Dá para você fazer um suplá retangular ou um quadrado. Se você usar o fio color, por exemplo, ele vai ficar bem mais grossinho o Tapajós. Dá para você usar de descanso de panela também.
Fica bem legal. Quina de novo. Dois, um, dois. Um, dois. Então, vocês repararam que cada carreira, ela vai aumentando. Deixa eu cortar esse aqui que tá me atrapalhando. Por quê? O que que acontece? Como a gente vai trabalhando ponto sobre ponto, então, esses dois pontos que a gente fez aqui na quina, dois pontos, duas correntinhas, dois pontos, na próxima a gente vai trabalhar em cima dele. Então, isso é que vai dando o aumento da peça. Então, vamos lá. Cheguei aqui. Quero mostrar para vocês como fica a junção desse arremate aqui. Desse arremate não, desse acabamento. Vamos lá. Ó, marquei aqui o ponto. Então, nós vamos novamente aqui. Ponto baixíssimo. Olha, gente, como fica. Eu falei, ele fica muito certinho. No mesmo buraquinho, trago a laçada para frente. Duas laçadas. Fecho como se fosse um ponto baixo. Venho aqui na segunda. Laço, trago ela para frente. Laço e tiro. Fica como se fosse o falso ponto alto. E aí você, vida que segue. Você vai fazer isso. Eu vou mostrar a quantidade de carreiras. Olha então a diferença. Essa aqui, vou até mostrar aqui. Olha. Ele ficou marcado. Não ficou tão marcado. Com aquele ponto alto torcido, né? Mas ficou. Agora, quando a gente faz com esse daqui, gente, olha, aqui, né? Ele some. Ó, aqui, aqui eu deixei folgadinho, fazendo certinho. Olha, ele some. Porque quando a gente faz um ponto baixo e a laçada também na primeira perninha do ponto baixo, ele cria um volume maior do que quando a gente dá a torcidinha. Apesar de que ele já fica melhor do que se fosse três correntinhas, né? Então, olha, aconselho vocês a usarem. Eu vou até fazer, ó, que eu tenho uma peça maior. Vamos fazer de novo. Então, olha, venho aqui, opa. Venho aqui, ponto baixíssimo. Volto no mesmo buraquinho, laço o fio e trago para frente. Vou ficar com dois. Sem apertar, fecho. Pego nessa segunda perninha, ó, passo por ela, pego a laçadinha, trago para frente. Duas perninhas. Ó, você tem que tomar cuidado só em fazer isso aqui, ó, que tem muita gente que faz isso, ó. Na hora que vem para pegar aqui a perninha, faz isso aqui, ó. Isso aqui não dá certo, ele vai ficar marcado. Então, terminei de fazer o ponto baixo, venho na perninha, laço, trago pra frente. E aí que eu laço de novo. Tá? Aí ele fica bem certinho. Quantas gramas ficou o suplá retangular? Deixa eu ver se eu anotei. Mas não deu novelo, não. Sobrou novelo. O kumaru rende muito. Muito, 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 muito. Então, ó. Deixa eu só mostrar aqui pra vocês. Que aqui eu já vou mostrar como que eu fiz o acabamento. Que é totalmente opcional. Mas eu acho que vale a pena. Deixa eu colocar aqui, olha. Então, foram. A primeira carreirinha, que foi que eu comecei com 15 correntinhas. Pra gente chegar nesse resultado de 40 por 32 centímetros, né? 15. Então, eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 carreiras. Eu não cheguei a usar, acabei não pesando. Não cheguei a usar um novelo inteiro, tá? Eu usei um pouco menos que o novelo. Deixa eu só fazer uma coisa. É, eu usei menos que o novelo. Talvez um pouco mais que metade de um novelo só. Mas não foi muito, não. Aí, aqui, para fazer acabamento, como é uma peça que vai ficar plana,
né? Eu prefiro fazer um acabamento de pontos baixíssimos, porque olha como ele fica. Você olhando por cima, ele fica correntinha, e você olhando pelo lado também fica correntinha. Então, sempre que dá, eu opto por fazer pontos baixíssimos. E vai ser como? Normal, olha. Terminei a carreira, você vem aqui, faz o ponto baixíssimo, sem apertar. Eu vou fazer o ponto baixíssimo pegando as duas alcinhas, tá? Para que ele fique como? Uma correntinha para o lado e uma para cima. Ele vai ficar aqui. Uma correntinha, eu pegando as duas alcinhas, fica uma correntinha para o lado e uma correntinha para cima. Se você pegar só um, ele não vai ficar certinho, ele vai ficar um risquinho. Aí eu acho que não fica bonito. O bonito é ficar assim. Fica um para o lado e um para cima. Tem gráfico sim, Regina. Aqui eu fiz assim, na quina. Eu peguei dentro da correntinha, tá? Ó. Dentro da correntinha e dentro da correntinha. Aí aqui eu volto aqui, pegando as duas correntinhas. Isso é esse tipo de trabalho também, gente, ele dá bastante presença e é muito legal para vender. Muito, muito legal. Quer ver? Deixa eu mostrar aqui. Olha como fica o acabamento. Eu achei bem bacana. E aí, como sobrou bastante fio. Ah, na verdade, isso aqui eu fiz com Tapajós. Mas poderia ter feito com Kumaru também. Eu peguei o fio, que eu sempre acabo cortando e aí eu guardo, né? Eu não jogo fora. Será que eu sou acumuladora? Meu Deus. 30 centímetros. Na verdade, foi mais. Eu peguei o fio compridinho, segurei numa ponta com clipes e fiz trancinha, aquela que a gente fazia no cabelo mesmo, né? E aí, depois eu só dei um nozinho aqui e pus uma bolinha, porque eu acho que fica bem natural, né, pra gente fazer. Deixa eu ver aqui, ó. Fio natural. Tapajós natural. Natural. O fashion tá R$ 25,90. Ele rende muito, viu? Eu acredito que dê para você, pra gente fazer duas, pelo menos duas peças. Eu vou fazer o seguinte, assim que terminar a live eu vou pesar, que eu vou até dar uma arrumada aqui na minha receita, porque eu gosto também de colocar a quantidade. Gente, cadê minha receita? Ah, tá aqui. Eu gosto também de colocar essa informação porque eu acho que ela é importante. Mas para quem me perguntou, bora lá de novo. Para quem me perguntou do gráfico, então eu vou postar esse daqui, olha, no, na minha página do Instagram. Vem de forma descrita. E vem o gráfico. Como eu expliquei, o gráfico aqui eu só fiz três carreiras, porque as principais são a primeira, que ela tem três, dois e dois, e depois da segunda até a última são iguais, que aí é só nas correntinhas que a gente faz quina, dois, dois e dois, tá? Eu coloquei aqui, deixa eu ver se eu coloquei. Não, não coloquei. Mas eu vou colocar, eu vou já arrumar agora. Assim que terminar a live, eu já peso e já vou subir também com a quantidade, o peso que dá para fazer. Porque eu acho importante a gente saber, né? Se der dois, dá para vender, senão fica caro. Não, então, mas o máximo que dê para fazer é você pegar três novelos e dá para fazer dois. Não, na verdade, eu vou pesar, tenho quase certeza. Porque eu tô pegando aqui na mão. Nossa, ele tá muito mais leve do que esse rolo. É, eu acho que deve dar uns cento e poucos gramas. Você gostou, amor de crochê? Emilu Artes.
Ficou show esse material explicando. É, gente, ele é bem legal. O novelo, Geni, é esse daqui, olha. É o Kumaru Fashion. A gente usou na versão ouro. Eu tinha feito já na versão prata. Gente, o da semana passada eu vou até mostrar para vocês verem a diferença. Esse daqui é o soft, o que tem algodão. Olha como ele é fofo, né? Então, para fazer no nuking, eu achei que ele ficou bem gostoso também. E o primeiro dessa nossa sessão que a gente fez aqui tudo no Bazar Horizonte, eu fiz com color, que é esse outro aqui. Também, se vocês quiserem, os vídeos estão todos aqui. As aulas ficaram todas gravadas e as receitas estão lá no meu perfil. E é isso. Deixa eu vir aqui. Só para me despedir. Nossa, gente, meu cabelo hoje tá de japonesa mesmo. A sua. Bom, fazer pra filha. Faz sim. E aí você me marca. Marca o Bazar Horizonte e marca Castanhal. Não esquece. Gente, será que eu travei de novo? Obrigada, gente. Ó, no meu computador lá travou, no notebook só consigo ver por aqui mesmo. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, eu não consegui ver aqui, né? A Joyce vai me ensinar a fazer isso. Mas coloquem também lá no meu perfil. Na hora que eu subir a receita, vocês já colocam as dúvidas lá, porque daí fica mais fácil também para tirar. Se vocês tiverem mais sugestão também de peças que vocês gostariam de ver com a Juta, como eu falei, dá para fazer as bolsas. Olha, dá para fazer bolsas chiquérrimas, dá para fazer bolsas descoladinhas. Eu tô fazendo esse bucket hat, sei lá como que chama. Ó, ainda nem terminei. Eu acho que ele vai ficar bem charmosinho. O que mais aqui? Olha, inspirada no quadradinho também. Gente, olha essa bolsona aqui. Pra fazer de praia também. E tem outras mais. Mas o que vocês gostariam de ver com esse fio de malva e juta, vocês escrevam lá que a gente faz. Então é isso. Muito obrigada. Uma ótima noite. Agradeço novamente o Bazar Horizonte e a Castanhal pela oportunidade. Ótima noite.